amor? Deve ser o quê? Umas duas? Quase duas da tarde. Quase duas. A gente tomou. Oh, gente, sério, a gente tomou café uma da tarde. Acho que foi o mais tarde que a gente já tomou café, não foi? Na vida foi. Na vida? Eu acho que sim. Na vida, acho que não. Eu não lembro a gente ter tomado café tão tarde. Tão eu tarde. Também não. Uma da tarde é demais. E tá todo mundo arrumado pra tirar foto com o Papai Noel. Olha lá, a Elisa tá até de laço novo na cabeça. Aí os meninos estão de camisa. Olha a cara do Thomas. Tá tudo bem, Thomas? Tá triste? Olha, a Elisa tá fazendo ho, ho, ho. Ho, ho, ho. E a gente vai no shopping mais... Eu acho que o shopping que a gente vai é o mais tranquilo de todos. Porque tem uns aí que, meu Deus. E vamos ver, enfim. E a gente vai tirar, daí eu mostro pra vocês. Beijo, tem. Tá faladeira a Elisa hoje. Como sempre, ela tá faladeira. Ultimamente ela anda faladeira. Ho, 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 Feliz Natal! Você quer andar, filha? A Elisa tá chorando porque quer andar. Tá no G2. G2. Ela quer andar. Oh. Oi? É, lá no subsolo, acho. Vem, Anika. Todo mundo pronto pra foto. Oh, a Elisa com esse lacinho tá muito fofa. A Elisa quer andar. Ela quer ir no chão. Não, né? Não, não pode. Com a escada rolante, não pode. Com a escada rolante, não pode. Olha que linda a árvore. Aham. Era, do ano passado era vermelho e verde. Nossa, faz muito tempo que eu não venho aqui. Acho que faz um ano. Tem que descer, amor. Aqui sobe. Amor, aqui sobe. É. Ai, amor, a gente esqueceu aquele negócio pra trocar. Tá lá no porta-luva do carro. Não é aqui, né? No cristal. Ah, é? Você não vai aqui? Podemos nos cristal. Aqui tem? Aí que tá, não sei. Acho que tem. Acho que tem sim, amor. Ó, todos. Dela, filha? Deixa eu ver. O nome dela. Ah, deixa eu ver. De Elisa para o Papai Noel. Ah.
Papai Noel pra enviar pra ele. Ela quer fazer outra. Ai, aí não, pera, tem que dar. Aqui não pode pintar, tem que ser no papel. Deixa ela pintando mais, filho, até a gente chegar lá na fila. Põe essa pro Papai Noel, é. Vem aqui, tem que dobrar. Acho que tem que dobrar, meu amor. Tiramos foto já com o Papai Noel. E agora a gente tá parado na frente de uma farmácia que o Paulo tá com dor de dente. Aí ele veio comprar remédio. E a Elisa tá pedindo doce desde que saiu do Papai Noel, que o Papai Noel deu bala pra ela. Olha lá. Tá pedindo doce. E na verdade ela comeu duas balas até agora. Uma eu não sei onde é que eu pus. E tá ali pedindo doce. A foto ficou bem bacana. Apesar de eu ter ficado na mão, dando a mão pra ela, mas enfim. Ó. É, doce. Ficou assim a foto. Ai, o papai. Ó. Aí eu tive que ficar de joelho ali dando a mão pra ela, porque ela tava meio chorosa. Coitada, ela entrou no colo do Papai Noel, saiu chorando. E começou a chorar, é. Aí eu acalmei ela, dei uns beijinhos pra acalmar ela. Mas ainda tinha uma lágrima. E ela ainda tava jurosinha.
Mas enfim, olha lá, ó. Tá assim a foto. O Thomas ali no meio. O Papai Noel, o Nicolas e o Paulo. Enfim, gente, é isso. Dá o quê? Ela a foto? Quer pintar, ela quer pintar. Ah. Olha, Elisa, com o Papai Noel, você? Foi eu. Fala, mostra pra ela. Oh. E enfim, gente, é isso. Não, ela tá estranha. Não, deixa ela pegar. Vamos, vai. Isso, pronto, lá. E enfim, gente, depois eu ligo vocês de novo, tá? Eu acho que a gente ainda vai na Casa China comprar umas coisas que falta. E é isso, depois a gente fala. Beijo. Não, 9:30. 9:30? É, 9:30. Bom, daqui a 10 minutos vocês sobem. Filho, vocês vão ter videogame amanhã o dia todo. Quase. Bem, 10 minutos vocês vêm. Qual que você tá jogando, pai? Need for Speed? 10 minutos. Então, gente, já é 9:20. A gente deu uma liberada 10 minutos. No horário das crianças. Merda no carro! E a bebê já dormiu. Bora, professor, eu não. E hoje teve uma janta super rápida. Que eu fiz. Gostosa? Você gostou, filha? Eu gostei também. O que, que foi, filha, que teve? Aqui é uma massa de aipim com carne e tomate. Carne e tomate. Eu fiz um aipim cozido e ficou tipo uma massa, eu tipo amassei. Ficou tipo aquele negócio de batata doce. Embaixo, assim. E daí por cima eu pus uma carne com tomate. Ficou bem gostosinho. Mas era tipo o que tinha na geladeira. Tinha. Agora, antes do Natal, eu tô procurando usar tudo que não vou usar na ceia, entendeu? Usar o mais rápido possível. Até porque quando a gente faz a ceia, dura uns 3 dias a comida da ceia. Então, eu tô tentando limpar tudo que tem, tipo, usar o que tem. E deixar só a ceia mesmo. E é isso, gente. Hoje foi esse o dia. Espero que vocês tenham gostado da saída com a foto do Papai Noel. E até o próximo. Eu acho que eu vou fazer um vlog, talvez, no Natal. Não prometo nada, gente. Vou tentar fazer um vlog no Natal pra mostrar um pouco a mesa, eu arrumando a mesa, esse tipo de coisa. É, acho que eu vou fazer da gente fazendo a casinha também, vai ser bem bacana. Mas talvez a casinha eu coloque, tipo, no cozinha da casa. Aí eu faço a casinha de Papai Noel, bem legal. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e um beijo e até a próxima.